O bairro Santo Antônio é um dos mais antigos da cidade de Cachoeiro de Itapemirim, que fica próximo ao centro da cidade. Mas uma onda de crimes tem tirado o sossego da população. Ontem à noite, um homem de 64 anos foi assassinado numa tentativa de assalto. Olhando assim, o bairro Santo Antônio parece ser um lugar tranquilo, mas os moradores estão apavorados com a onda de violência que se instalou no local de dois anos para cá. Com medo de mostrar o rosto, os moradores nos contam como está a situação. O lugar tem, é, tem segurança, mas aqui nesse morro, esse morro aqui parece que já é muito visado aqui, realmente, rapaz, não tem segurança não. Essa comerciante reclama, já foi assaltada 14 vezes, só prejuízos nunca resgatei nada nunca foi pego ninguém é, tá tá terrível o meu vizinho foi assaltado inclusive foi eu que descobri o assalto dele eu que fui atrás eu que avisei o vizinho porque Ia ser muito pior, entendeu? Ele poderia levar um tiro, ter levado um tiro, morrido também. Entendeu? Foi muito complicado. Esse bairro está terrível. O medo é tanto que os moradores começaram a mudar a sua rotina. Essa dona de casa, por exemplo, não sai mais à noite nem para ir à igreja. A gente vive atrás dessas grades porque é o bandido que comanda. Mesmo tendo essa escola, que as crianças já saem quase 18 horas, a situação é péssima. Esse homem mudou do Rio de Janeiro para Cachoeira à procura de mais tranquilidade, mas segundo ele, os crimes não têm hora para acontecer. Tá muito excessiva a criminalidade, os bandidos estão roubando de dia, de noite, cara. Eles estão muito audaciosos, entendeu? Estão roubando mesmo sem distinção, criança, velhos, pessoal sai para trabalhar na parte da manhã eles já assaltam. E a prova da violência é essa marca de sangue na rua Samuel Duarte, que mostra onde um homem foi assassinado ontem à noite, depois de uma tentativa de assalto que aconteceu a poucos metros dessa escola. Segundo informações, a vítima estava dentro do seu veículo, que estava estacionado exatamente aqui neste local, quando foi abordado por dois homens, que em seguida anunciaram o assalto. Logo depois, efetuaram vários disparos. A vítima foi atingida na cabeça, no pescoço e no abdômen. A vítima foi rapidamente socorrida por moradores. Identificado como José Braz de Souza, de 64 anos, que morreu ao dar entrada no hospital. Segundo essa moradora, casos de assaltos na região são muitos, mesmo com imóveis gradeados e investimentos em dispositivos de segurança resolvem. Tudo está em dia, a gente paga os impostos devidos e não temos segurança. Porque não adianta ter um, um guarda lá no Quintiliano se o resto do bairro está. Todo a, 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 a mercê dos bandidos. Minha neta foi assaltada duas vezes, todas duas vezes com arma apontada para ela. É muito triste, né? A gente paga imposto, a gente que devia ficar livre, né? Ficar livre, andar à vontade, sei lá. E hoje você não pode nada. Né? Você compra uma, um objeto qualquer você, para você, você não pode usar. Você não pode usar um carro bom, você não pode usar nada, porque isso tudo é, é, um, é um chamariz, né? Nós tentamos contato com a polícia militar, mas até o fechamento dessa edição não recebemos resposta.